Bem, pessoal, venho-vos falar do caso de Amélie. Na manhã de terça-feira, as redes sociais foram inundadas pelas mensagens desesperadas de Cristina Bastos, pedindo ajuda para encontrar a filha, Amélie Battle Bastos. Com 16 anos, depois de um dia inteiro de buscas, o corpo da jovem foi encontrado junto à zona de rebentação na Praia dos Ingleses, no Porto, por volta das 19h15, confirmou a Polícia Marítima ao Observador, acrescentando que a família já foi informada e está a receber apoio psicológico. Amélie Battle Bastos tem 16 anos e foi dada como desaparecida esta segunda-feira. O corpo foi encontrado na zona de buscas pela Polícia Marítima. A rapariga sofria de depressão, tinha tratamento psiquiátrico de depressão e corria o risco de suicídio. Levou todos os medicamentos, incluindo todos os calmantes que lhe receitaram, para tomar só em caso de emergência. Deixou a chave de casa em casa, o que não era costume. Despediu-se da mãe de manhã de uma forma especial e teve o telemóvel desligado desde segunda à noite. A mesma mensagem da mãe acrescentava as características físicas da miúda e detalhes como o que é que ela tinha vestido, o que é que tinha calçado, tudo isso. O que acabou por suceder é que houve um alerta para de uma mochila encontrada com as mesmas características da Amélie. E aí surgiu a primeira pista e acabou por começar uma busca nessa zona. E desde as 12 horas estiveram no local a realizar o trabalho de buscas quatro elementos da Polícia Marítima do Douro e Leixões, dois elementos que estão a prestar apoio psicológico à família, quatro elementos dos Bombeiros Separadores do Porto, Sapadores do Porto, dos quais dois são mergulhadores, e três membros da Estação de Salva-Vidas do Douro. A menina acabou por ser encontrada e os pais e familiares já estão a receber apoio psicológico. Porquê é que eu trago este vídeo? Porque é muito importante falar-se destes temas, das depressões, dos transtornos que uma pessoa pode ter, pelo simples facto de também evitar estes acontecimentos trágicos. A menina de 16 anos era acompanhada, sofria de depressão e, mesmo assim, teve este desfecho. Eu vou deixar aqui na caixa de descrição várias linhas telefónicas de SOS. SOS estudante, SOS voz amiga, conversa amiga, linha lua, telefone da amizade, voz de apoio, telefone da esperança, todos os telefones, de apoio emocional e prevenção do suicídio. Para quem me seguir e necessitar ou souber de alguém que necessite, poder partilhar estes números de telefone. É isto, pessoal. Até o próximo vídeo.